ali com a Denise e com a Sandy, que é a filha, que tá acompanhando a mãezona e o paizão, e hoje perdeu pra mãe feio. Feio, feio, até o mecânico também foi feio. E a filha só deu risada porque as mulheres hoje estão em primeiro lugar. Denise, fala um pouquinho dessa aventura de estar numa velocidade e você pretendendo que aumentar a posição e você diminuiu até mais do próprio marido. Théo, eu estou acostumada com tração traseira, agora fui para um carro de tração dianteira. Foi a primeira vez, não tinha pego ainda o carro, mas deu certo, baixei o tempo, tive que tentar tirar o pé para poder fazer um tempo bom. Mas estou bem feliz com o terceiro lugar e vamos, de repente, numa próxima, melhorar um pouquinho. E a filhona, que é técnica, ajudante, tudo, tá, também está com aquela vontade de dirigir também? Tá sim, mas ela está esperando o opalão dela ficar pronto, para quem sabe botar ele aí na pista para dar uma brincada. Sandro, fala um pouquinho desse amor pro automobilismo, a família, você, seu pai, o mecânico, quer dizer, todo mundo que faz parte dessa família maravilhosa. Então, assim, a gente tem dois grandes hobbies, tanto a arrancada como a gente também tem carro antigo, né? Essa coisa do carro antigo veio do meu vô, assim, que ele sempre teve Opala, meu pai cresceu, então tinha amigos que tinham Opala, passeavam, e aí a gente tem esse hobby do carro antigo por causa basicamente do meu vô. O pai cresceu nisso e acabou cultivando isso tanto em mim como na minha mãe. A arrancada foi porque também, pelo convívio dos dois, iam, gostavam. Meu pai começou com um Fusca, não era nem um Opala, era um Fusca. Teve acho que uns dois ou três Fuscas, né, que brincava bastante, aí ficou um tempo parado, aí agora tá voltando, assim. É muito legal porque a gente consegue fazer bastante amigo nesse ramo. A gente tem tanto amigos ali de Floripa, de Santa Catarina em si, fora do nosso estado, Paraná, Rio Grande do Sul. Então, o fato de a gente ter esse hobby traz muita coisa boa pra gente. Aqui a gente extravasa, a gente conhece muita gente, a gente viu hoje a Sabrina, que contou pra gente a história dela. Então, ver que tem mais mulheres entrando nesse lado da vida, né? Adrenalina mesmo. Então, é maravilhoso, é muito bom. E eu tô começando a pensar, assim, em participar também. Desse evento maravilhoso que vocês fazem com o carro antigo, fala como é que é, em ano tem esse evento, dá um toquezinho pra galera. Então, nós fizemos esse ano em maio, final de maio, o Juntos e Misturados, que é um evento que reúne Opalas antigos e Hots, e o evento está crescendo a cada ano, acontece no Mundo Car em São José, e reúne de tudo, placa preta, carro estilizado, carro rebaixado, reúne tudo. Então, quem tiver a fim de participar, ano que vem, se Deus quiser, a gente vai estar mais uma vez com Juntos e Misturados.